Gente, vocês estão preparados já? Vamos embora. Claro, espanhol. Hablan espanhol? Oh, luna llena. Agora fazendo versão em espanhol, é isso? Oi? Fazendo versão em espanhol? Espanhol. Vamos lá. Igual essa camisa. I love you. Esse rapaz é um talento. Ah, talento nato. Isso é incrível. Subiendo, bajando, paseando em tus lábios. Por cima, por baixo, de lado eu me encaixo. Enquanto você perde mais, enquanto você perde mais.